Seguindo o padrão que nós fizemos com o vídeo de massas, que é esse aqui e esse aqui, hoje nós vamos para uma outra base da gastronomia, que é o risoto. Hoje nós vamos falar de arroz. Hoje nós vamos falar de um dos pratos mais vendidos aí em restaurante, que eu acho interessante. Nós vamos apresentar para vocês várias técnicas desses dois vídeos. Primeiro vídeo, que é o de hoje, nós vamos ensinar como se faz o arroz, como se guarda o arroz, como se prepara o arroz. E segundo vídeo, nós vamos fazer as receitas com os recheios, ele bem saborizado, bem gostoso. Então fique esperto, porque hoje, meu amor, hoje você vai aprender a fazer risoto direito, viu? Porra! Hoje é risoto! Eu ia falar égua doido. Ah, não, olha, eu já fiz tudo errado. Hoje é risoto, vai ficar sabe como? Delete! Agora eu acertei. Mas antes da gente começar, você não começa esse vídeo antes de dar o like. Ajuda o canal a crescer, demônio! Dá o like, já comenta, manda um beijo pra mim, diz que eu sou delicioso, ativa o sininho e dá o like de novo. Dá like, dá like, dá like! O arroz já é conhecido pela humanidade há mais de 5 mil, muito mais do que isso. A gente for ver a história mesmo, o arroz faz parte dos primórdios da alimentação humana. Quando o ser humano ainda era caça, quando o ser humano ainda conhecia as gramíneas, conhecia as oleaginosas, conhecia as plantas que ele podia comer. O arroz vem data dessa época e a gente vai ter o arroz desenvolvendo principalmente na Ásia. Então a gente vai ver a sociedade asiática vivendo como base de carboidrato, principalmente o uso do arroz. A gente vai ver a China, a gente vai ver o Japão, a gente vai ver todo o leste asiático aí trabalhando com alimentação com o arroz. Tendo isso em vista, nós vamos ver todos os comércios e os transportes acontecendo dentro da Ásia, entre árabes, entre chineses, entre toda essa parte da Ásia, e isso chegando ao Mediterrâneo e indo para a Europa. Logicamente, a gente teve um maior fluxo disso após as grandes navegações, após as cruzadas, quando nós vamos ter realmente as especiarias e os produtos asiáticos indo diretamente com uma força muito maior para a Europa. Risoto, o que é risoto? Risoto é arrozinho, ou seja, eles são grãos de arroz, eles são variedade, ele é feito com variedade de arroz pequenas que contém uma quantidade de amido muito grande. E por conta disso, nós precisamos mexer bastante para que ele solte esse amido e fique cremoso. Essas variedades, elas precisam de frio. Então, elas se desenvolveram muito bem na Europa, principalmente na Itália, na Sicília, como sarracenos, a partir do século XI. E aí, a gente vai ter a difusão do risoto aí pela cultura italiana e pela cultura mundial. Hoje, risoto é uma das principais bases de todos os restaurantes. Qualquer restaurante que se preze tem um risotinho bacana. Agora, saber fazer é uma outra história. Nós temos várias variedades de arroz aqui no Brasil. As que você vai encontrar mais é o arroz arbóreo e o arroz carnaroli, que são dois tipos de arroz que você encontra com muita facilidade, produzidos por empresas muito populares no mercado. Então, hoje, ele é produzido aqui no Brasil também. Bruno, o problema que eu vejo hoje em fazer o risoto é porque se eu fizer muito cedo ele passa, se eu demorar muito, vai demorar muito para sair, porque ele demanda tempo, ele demora a ficar pronto. Hoje nós vamos aprender uma técnica, que é uma técnica de restaurante, é uma técnica profissional de como você ter arroz pronto na sua geladeira, quase pronto para você fazer o recheio que você quiser. Hoje eu quero trazer para vocês técnica. E principalmente técnicas básicas de conservação. A outra técnica que nós vamos fazer também é a técnica de caldo. Nós sabemos que o caldo, nós vamos ter, inclusive bota aqui debaixo se vocês querem que nós façamos um vídeo somente de caldos bases. Normalmente quando nós vamos fazer o risoto, nós utilizamos caldo de legumes, que é um caldo básico. E aí pica-se, aí vem toda aquela base
dá do caldo, pica, deixa cozinhando com especiarias. Gente, vocês sabem, eu não trabalho dessa forma. Eu não trabalho com bases técnicas muito, para mim, antiquadas. Hoje nós vamos aprender uma base técnica de restaurante para onde você vai fazer o seu caldo muito rapidamente. Então, você que segue a gastronomia clássica, eu espero que o seu caia e você vai ficar escandalizado, é mesmo. Vamos começar. Então, aqui, antes de começar, vamos conhecer o nosso mirepoix. Aqui eu tenho a minha base de sabor, que nós chamamos de aromáticos. Eu tenho cebola, cenoura e salsão. Se chama mirepoix, ou mirepoix. Então vamos começar. Eu tenho uma panela grande, vou colocar para esquentar 5 a 8 litros de água. E nessa água eu já vou colocar uns 5 dentes de alho somente amassados. Umas 5, 6 folhas de louro. Uma colher de sopa de grãos de pimenta. E vou colocar ele para cozinhar no fogo alto. Eu quero que isso aqui comece a ferver e comece a fazer um chá disso tudo. Mas aqui eu vou pegar 3 talos de salsão, 2 cebolas e meia e 2 cenouras. E aí eu vou pegar todos esses meus vegetais e vou colocar dentro da panela de pressão. Poderia? Poderia. Mas não é o que eu vou fazer hoje. E eu vou utilizar meu equipamento secreto, que é o juicer. Pois é, nós não queremos o extrato, o melhor disso tudo. Com o juicer eu consigo tirar tudo. Eu consigo extrair todo o suco e todo o sabor disso daqui. É a forma mais rápida, mais simples e mais intensa de se tirar caldo de legumes. Vou passar todos eles pelo juicer. Todinho, todinho. Tira bem. E com esse restante aqui, eu posso guardar ou eu posso fazer a base de um molho, eu posso fazer a base de um refogado, eu posso fazer o que eu quiser. Inclusive, meter no meu tempero completo, que você aprende aqui, ó. E com esse suco, vou mexer. Assim que minha água começar a ferver, eu vou adicionar esse extrato super forte dos meus vegetais, colocar dentro dessa água e eu vou deixar cozinhar por no máximo 10 minutos. Ele vai dar uma espumada, não precisa tirar, é normal, é o amido, são os açúcares. E isso daqui é ar, não se preocupe, ele vai quebrar, vai reduzir e esse caldo vai ficar ultra mega saboroso. Depois de no máximo 10 minutos você vai apagar o fogo, é o suficiente. E agora, propriamente dito, vamos começar o nosso risoto. Aqui eu tenho 1 quilo de carnaroli. Poderia ser 1 quilo de arroz arbóreo, não tem problema nenhum. Você vai ver, ele vem no vácuo. Tire o vácuo e vamos começar. Então, numa panela grande, eu vou colocar mais ou menos, para esse 1 quilo de risoto, vou colocar 1/2 xícara de azeite do bom, mas não é o extra virgem. Eu vou colocar azeite comum, não é óleo composto, é azeite! Vou colocar esse azeite e vou entrar já com o meu arroz. Vou já dar uma bela fritada nesse arroz no fogo médio-alto até que ele comece a fumegar e comece a dar uma dourada. Quero ele bem fritinho. Assim que ele fritar, vou entrar com 1 xícara de tempero completo. Tempero completo que você aprende aqui, demônio! Mexa bem até esse tempero completo cozinhar, você sentir o cheiro que ele caramelizou. E aí eu vou entrar com 400 ml de vinho branco ou vinho rosé, seco, por favor. Adiciona e vai começando a mexer. Daqui pra frente você não para de mexer. Bruno, não tenho vinho branco seco, não tenho nada. Pode colocar cerveja quente, 1 latinha é o suficiente. Mexa, mexa, mexa. Assim que ele absorver tudo, a partir de agora, nós não podemos parar de mexer e nós vamos adicionando líquido. Adiciona umas 2, 3 conchadas do caldo e vai mexendo. Mexe. É isso que vai fazer com que esse amido seja liberado de dentro desse arroz. Então você precisa mexer.
mexe mesmo, mexe, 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 mexe. Assim que ele secar, adiciona mais 3, 4 conchadas de arroz. Na nossa caixa do nosso arroz, tem dizendo que ele fica pronto de 15 a 18 minutos. Eu quero chegar entre 85% a 90% desse cozimento. Então, com 15, 16 minutos, eu vou desligar. Vai adicionando até que você veja que esse arroz, ele ainda tá meio branco no meio, mas não é muito. É só o miolo dele tá branco. Apaga o fogo, ele vai estar bem cremoso, não é para ter muito líquido. E aí nós vamos fazer a nossa técnica de resfriamento rápido. Em uma forma grande eu vou colocar gelo. Em uma placa eu vou colocar esse arroz, vou espalhar bem e vou fazer cortes nele. Cortes na horizontal e na vertical para que saia todo esse vapor. Vou colocar essa forma, essa placa, em cima do gelo e vou colocar gelo em cima de uma outra forma ou outra placa e vou colocar em cima desse arroz. Ou seja, eu tô fazendo um sanduíche gelado para que a temperatura dê o drop, caia rapidamente e esse arroz pare de cozinhar. Se nós deixarmos ele cozinhando, aí ele vai cozinhar nesse vapor, vai passar e vai virar uma meleca. Isso aqui é uma técnica de resfriamento rápido de amido. Deixa 10 minutinhos e nós vamos ver que esse arroz continuou nos 90% de cozimento. Ele tá lindo, ele tá perfeito, ele tá extremamente cheiroso, saboroso e resfriado. E daqui pra frente, nós vamos porcioná-lo. Não é difícil. Não é difícil. É simples assim. Gente, não tem dificuldade nenhuma. Vamos pesar, que eu quero mostrar pra vocês o quanto ele cresce. Nós começamos com 1 quilo de arroz carnaroli ou arroz arbóreo. Resfriou bem e esfriou o suficiente para ele quase congelar. Olha aí. E é exatamente isso daqui. O que a gente fez aqui? Durante esse processo de resfriamento, ele parou o cozimento e ele parou exatamente aonde ele estava no processo. Isso vai fazer com que, no momento em que eu vou cozinhá-lo no próximo episódio, ele vai estar 90% pronto. Então eu preciso fazer só o recheio, colocá-lo e dar uma molhada a mais que ele vai chegar no ponto perfeito. É assim que a gente trabalha dentro de restaurante. É entregando, é diminuindo os nossos processos. Restaurante trabalha com mise en place, ou seja, é pré-produção. Não é produção na hora. Na hora é só finalização. Então, deixa eu ver aqui. Exatamente. É perfeito. Deu certinho. Oh, como é lindo. Mostra aqui pra gente, por favor. 1 quilo de risoto se transformou em 2,628 kg. É mais ou menos, ele cresce 2,5. Ele cresce o tamanho dele mais 1,5, digamos assim. Então o que a gente percebeu é que ele cresce 2,5 vezes. Ou seja, você começa com 1 quilo, termina com 2,5 kg, um pouquinho mais. Então nós temos já aqui um produto que vai te dar uma quantidade muito grande de produção. E o que é mais legal? A porção normal dele pré-produzido dessa forma, 90%, é entre 100 e 120 gramas. Porque a gente ainda vai colocar mais 150, 200 gramas de recheio. É muito pesado, a gente vai colocar mais caldo, a gente vai colocar queijo, manteiga, e isso tudo vai crescer essa porção. Não me coloca a porção de 200, ninguém vai conseguir comer. E amido, principalmente arroz, enche muito rápido, ainda mais gorduroso da forma que o risoto tem que ser, com toda a base da mantecatura. Aqui eu consigo tirar pelo menos 25 porções do meu risoto com 1 quilo só, com investimento e hoje está R$13 o quilo do arroz arbóreo. E esse risoto, dependendo do que você fizer, como você vai entregar, como você vai fazer o processo dessa venda, você chega entre R$45, R$65, R$95 o prato. Então é algo que te dá retorno. Daqui eu vou porcionar, porciono em pacotinho mesmo, tá certo? Pego, porciono, dou o nozinho, tiro o ar, dou o nozinho, coloco na minha geladeira. Na geladeira ele fica 3 dias. Posso congelar? De jeito nenhum. Se eu congelar, ele vai quebrar inteiro. Ele vai transformar numa pasta. Não se congela arroz. Mas ele vai estragar, eu não posso usar pra nada. Pode. Aí você congela. Lembrando que ele vai quebrar. Mas aí você faz arantine.
Arantini são os bolinhos fritos com o arroz cozido do risoto. Quer aprender a fazer arantini? Deixa aqui embaixo, juntamente aí com aquela nossa outra pergunta que eu já me esqueci qual era, se você quer o vídeo do caldo e quer vídeo de arantini. Daqui, pessoal, é porcionamento, geladeira, 3 dias ou congelamento para fazer arantini. Essa é a forma técnica e empresarial de se fazer risoto. Se você tiver condição, ultracongelador. Ultracongelador durante 12 a 15 minutos. Não deixa congelar. 12 minutos. Lembrando que no 5º minuto você tem que mexer para ele não congelar. Acho que 12 minutos é o suficiente no ultra. Porcionou, resfriou, cliente pediu. Fica para o próximo episódio, a técnica de produção. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu estou muito feliz de mostrar isso aqui para vocês. Eu já queria ter mostrado isso para vocês há muito tempo. Isso é uma técnica que, gente, de verdade, ninguém ensina na internet. E quando ensina, é por consultoria e se cobra seus 20 e tantos lá para fazer essa consultoria. Então eu espero que vocês tenham gostado. Isso é para ajudar vocês, que a gente está num momento difícil. É para vocês aprenderem a trabalhar de forma correta. Tá certo? E nos sigam nas redes sociais, @salomãobruno e @canseidecerchef, Facebook, Twitter e Instagram. Se você precisar dessa de todas as outras receitas, além da nossa lojinha maravilhinda, que tem todos os nossos hubs, camisetas, bonés, facas e todos os nossos produtos a serem lançados, entra lá no www.brunosalomão.com.br. E não te esquece, demônio, de te inscrever no nosso clube de canais, um vídeo a mais por semana, ao vivo, você escolhe, você participa do nosso grupo do WhatsApp e você concorre toda semana a muitos sorteios, aí de muitos produtos dos nossos patrocinadores, que é muito legal. E não te esquece, dá o like, comenta, compartilha, ativa o sininho para que o YouTube não tire a gente da sua vida. Muito obrigado, eu espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio, no episódio seguinte, essa semana, pode ser você assistir daqui a 10 anos, mas vai estar lá, é o episódio seguinte, vai ser o episódio da gente fazendo 3 receitas aí de risotos, de ideias para vocês fazerem. Um beijo, tchau, miseras. When I can shake it, thing, oh, hold on, baby, just hold.